Fala galera, beleza? Trazendo pra vocês mais um vídeo aí de GTA Online, pessoal. E hoje vamos fazer uma corrida de bicicleta, né? Tô aqui com o Sam. Fala galera, beleza? Beleza, tô aqui com o Excelência Gamer. Fala pessoal, beleza? Isso aí, então vamos lá. O nome da corrida é Dança de Quadrilha, né? Foi criada pela Rockstar, então bora lá. Bora. Então bora lá. É uma corrida Bora. de bicicleta. É claro que eu vou escolher a bicicleta do Jaiminho, né, mano? Pô, do Jaiminho é muito foda, mano. Então bora lá. O duro se tiver obstáculo, né, velho? Igual falou ali, ó. Aí fodeu. Bicicleta do Ah, é? Jaiminho. Ah, não sei, né? Ó, dá pra Não, escolher. mano, vou de BMX então, mano. BMX? Nossa, vocês querem que eu precise do Melhor. Jaiminho? Bora. Sei lá. Então tá, vamos, Cruiser, vai, vamos lá. Vamos, vamos todo mundo de Cruiser. Muito bonita, ó. Ó. Nossa, voltou esse arrombado, né? É, voltou esse arrombado, mano. Ah, mano, saí meu texugo, por quê, mano? Cara do caso do pra cacete, mano. Ah, mano. Ai, eu adoro pra cacete. Tamo fudido. Pega o burst, mano. Ui, Nossa, mano, é muita velocidade. ô Sam. Ô Sam. Aqui é aquele negócio de rodar lá, que gosta de dar bom dia. Não vale não, mano. Para de rodar aí, mano. Ah, não vale, mano. Ah. Mike Chitão. Sai, Mike Chitão. O Rock, É? Mike. É, mano? Ah, ele tem técnica, cara. Com certeza ele deve ter alguma técnica Não que ele não tem fala, cara. técnica, velho. É, Eu empurra pra tenho, eu sei frente, que tem. alguma coisa. Eu sei que pra É, BMX. técnica sim, mano. Pra BMX tem técnica. Agora essa aqui, não, velho. Não tem nada aqui. É, A tu técnica do passou Mike sei já é de lá YouTube, como. mano. X-vídeo, mano. Rampa, maluco. Eita porra! Ah, ainda bem Fudeu. que o portão já abre, velho. Nossa, mano, essa corrida aqui tá insana a velocidade, velho. É, mano, ó, galera, se você acabou de jantar, ou se de repente você almoçou muito, não é bom assistir isso aqui, não. A velocidade é supersônica, mano. Sim. Dá um tempo, depois assiste, mano. É, mano. Isso aqui vai internar muita gente, mano. Ah, dá pra correr aqui, ó. Depois o cara Nossa, vai. Nossa, que esgotão, hein? No, nossa, mano, dá vontade de cair da bicicleta e esfregar a cara aí, mano. Eita, porra, onde é que tô indo, velho? Que isso, velho? É bicicleta sem som, seu sem som. É, mano, quem que joga sem som? Nunca vi isso, mano. É, mano. Pra ficar ouvindo essa merda de quick, prefiro nem ouvir, mano. Rampa, mano. Acelera e rampa aí, senão não vai, hein? Ih, minha nossa, velho. Nossa, Tô cara, de que boa, cara. insano, mano. Pulo Vou pegar insano, velho. o vácuo aqui, mano. Você é louco. É, mano, pega o vácuo aí, ó. Ó. Inspiração, mano, inspiração. Inspiração. Tá chegando. Vamos lá. Vai, mano. Vamos que Vai, estão mano. chegando. Vai, Vamos mano. que estão chegando. Nossa, quick, vai. Vamos. Vai, Vai, mano. quick. RedTube, mano, vai. Vai, quick. Aí, ó. Uhum. Eita porra. Nossa, mano. Faz tempo que eu não fazia uma corrida tão frenética assim, hein? Você não tá ligado. É, mano, é corrida de velocidade supersônica, mano, com a bicicleta do Jaime, mano. Muito boa a corrida, velho. É uma graninha também. Deu graninha? 1.500, né? Tá valendo. Aí, ó. Freddie Mercury. É, mano, esses Muito freio. arrombados ficam dançando que nem viadão aí. É, quem que é essas viadão, né? Bom, galera, então é isso aí. Vou ficando por aqui. Se você curtiu esse vídeo, deixa seu like favorito. Fala um tchau aí, Mike. Falou, pessoal. Até mais. Fala um tchau aí, Sam. Falou, galera. Até a próxima. Então é isso aí, galera. Valeu e fui!